Olá, me chamo Laysa Fernanda Chagas da Silva, discente do curso de Educação Física Bacharelado da Universidade Federal do Maranhão e bolsista do PIBIC UFMA. Meu orientador é o professor Dr. Flávio de Oliveira Pires, do Departamento de Educação Física. Nosso estudo tem como título a correlação entre incapacidade funcional através do questionário Roland-Mose, usado para avaliar a incapacidade funcional dos doentes com lombalgia nas suas atividades, com a performance no teste de degrau de 6 minutos. Bom, o tipo de lombalgia abordada nesse estudo é a lombalgia crônica inespecífica, que é uma dor na região lombar que dura mais de 3 meses e não apresenta uma causa específica, um achado radiológico, e é caracterizada por diminuição das capacidades funcionais dos indivíduos acometidos por essa patologia. O teste utilizado no estudo é o teste de degrau de 6 minutos, que consiste em subir e descer um degrau durante um período de 6 minutos. É um teste funcional seguro e validado, que já foi bastante utilizado em indivíduos com DPOC e insuficiência cardíaca, mas não foram encontrados estudos que utilizassem esse teste na lombalgia crônica inespecífica. Já o questionário Roland-Mose de incapacidade é um instrumento validado e de fácil aplicação que busca avaliar a capacidade funcional dos doentes com lombalgia nas suas atividades. É composto por 24 perguntas de autorresposta, e o resultado final corresponde à soma das respostas sim, que pode variar de 0, quando o indivíduo não apresenta nenhuma queixa, a 24, quando o doente apresenta limitações muito graves. Desta forma, o objetivo do estudo foi correlacionar a incapacidade funcional avaliada através do questionário Roland-Mose de incapacidade com a performance no teste de degrau de 6 minutos em indivíduos com lombalgia crônica inespecífica. Partindo para a metodologia, o estudo em questão foi submetido e aprovado ao Comitê de Ética e Pesquisa e trata-se de um estudo clínico do tipo transversal de correlação. A amostra foi composta por 35 indivíduos com lombalgia crônica inespecífica de ambos os sexos e com idade entre 18 e 45 anos. Ainda seguindo a metodologia, os procedimentos de coleta, primeiramente se realizou uma anamnese inicial, em seguida a aplicação do questionário. Depois foi feita a medida antropométrica dos voluntários e, por fim, foi realizado o teste de degrau de 6 minutos, utilizando um degrau e um cronômetro. Os resultados demonstraram que 63% da amostra eram de mulheres e apenas 37% eram do sexo masculino. Ambos tiveram média de idade de 26,25 e apresentaram média de índice de massa corporal de 26,56. Já a média no número de passos no teste de degrau de 6 minutos foi de 157,20 e a média nos scores do questionário foi de 6,11. Foi feita a caracterização da amostra e a análise estatística descritiva e foi observado que houve normalidade amostral de acordo com o teste de normalidade de Shapiro-Wilk, como podemos observar na tabela 1, onde tem todos os dados, todas as variáveis, com média, desvio padrão e valores de normalidade de Shapiro-Wilk. Os resultados da correlação de Pearson, calculada entre as variáveis número de passos e score no questionário, os resultados demonstraram uma correlação negativa muito fraca, sendo encontrado o valor de R de Pearson de menos 0,19, como podemos observar na tabela 2. Na figura 2, temos a representação da matriz da correlação de Pearson, onde o eixo X representa o número de passos e o eixo Y, o score no questionário. Aqui podemos observar uma reta decrescente que caracteriza a correlação negativa e os pontos muito afastados um do outro, o que caracteriza uma correlação muito fraca. Quanto mais afastados estão os pontos, menor, mais fraca vai ser essa correlação. E por isso, percebemos que houve uma correlação negativa muito fraca. Desta forma, concluímos que, de acordo com os resultados demonstrados nesse estudo, não podemos correlacionar o número de passos diminuídos no teste de degrau de 6 minutos em portadores de lombalgia crônica inespecífica com os scores elevados do questionário Roland-Mose de incapacidade. Essas aqui foram algumas referências utilizadas para a construção do estudo. Obrigada pela atenção de todos.